aguento ficar aqui. Com títulos e vitórias na base do Coritiba Futebol Clube. Thank you.
goleiro Bárbara, vai Bárbara, tocou para a direita, agora está colocado Eliseu Vaz. Vai Eliseu Vaz, tiro forte para o meio de campo, domina Pardal, marcado de perto pelo jogador do Coritiba, que é o Reginaldo Araújo. Vai Pardal, deixou para Joãozinho, Joãozinho dominou, dominou no meio, o pouquinho mais atrás que é o jogador. O Joãozinho de novo com a bola, lá vem, perdeu agora a bola para o jogador do Coritiba. E o Santiago pela canto direita está recebendo o Ronaldo. Ronaldo recebe pela canta. Pela jogada, deixou certo. O jogador do Coritiba, a bola muito longa. Cai, já não é mesmo. O original do Nascimento não conseguiu.